Nesta segunda-feira, aqui no Palácio do Governo, no bairro Centro Cívico, em Curitiba, nós encontramos o vereador Julinho do Pesque, que é o presidente da Câmara Municipal de Fazenda Rio Grande, na região metropolitana de Curitiba. Julinho, você assumiu agora como presidente no primeiro dia do mês de janeiro, né? A gente sabe que Fazenda Rio Grande é um município onde o povo realmente acompanha os trabalhos dos vereadores. Como é que está a estrutura da Câmara? A gente sabe que é uma Câmara pequena. Você, como presidente, quais são as ideias? Bom, a gente iniciou agora dia 1º de janeiro. Tivemos a felicidade de ser eleito presidente da Câmara. Estamos ainda tomando conhecimento de algumas questões administrativas. Esse primeiro mês seguramos algumas nomeações de cargos importantes até para fazer o enxugamento da máquina. Devemos estar fazendo uma economia só nesse mês já, para começar com o pé direito, de mais de R$50 mil, segurando algumas nomeações, como é o caso de procurador do município, que a gente vai aguardar. O procurador da Câmara vai aguardar agora a volta aos trabalhos para a gente achar um nome, né, em consenso com os demais vereadores. A ideia é trabalhar com diálogo com todos os vereadores, buscando sempre o entendimento, né, procurar fazer realmente o papel de vereador, que é representar o povo da Fazenda Rio Grande, deixando de lado todas as divergências partidárias, as divergências particulares, para juntos somarmos, junto com a prefeitura, o que o povo escolheu, que foi o desenvolvimento da Fazenda Rio Grande. Com relação ao prédio da Câmara Municipal, para a população da cidade, a população que acompanha o trabalho dos vereadores, existe de repente um projeto da construção de um prédio novo, um plenário maior? Existe realmente um sonho do Legislativo em fazer uma Câmara onde possa ter os gabinetes para acomodar os vereadores, para os vereadores também poder atender com maior qualidade a população. Nesse primeiro momento, como a gente está fazendo um conhecimento administrativo de tudo e tomando algumas medidas, nós, vereadores, juntamente com alguns assessores, estamos promovendo a reforma dentro do plenário. Vão acompanhar quando inaugurar a nova Câmara, que dia 20 de fevereiro vai estar lá pintado o plenário novo. Estamos fazendo alguns ajustes, tinha alguns problemas de infiltração e outros problemas que é normal de um prédio já de bastante tempo. Então estamos fazendo alguma coisa, já botando a mão na massa, juntamente com os companheiros vereadores e com alguns assessores, para já apresentar uma Câmara melhor, de porta aberta para a modernidade. Estamos buscando também um cuidado com a segurança da Câmara. Até hoje não tínhamos monitoramento e outras coisas da parte de segurança. Estamos cuidando da parte de informática da Câmara, para também o computador central não poder ser burlado e ter também uma condição de arquivo melhor. E outras mudanças que são corriqueiras, normais, da questão da administração, né? Muda-se o período, muda-se um legado. E queremos, daqui para frente, escrever uma história bacana aí para a Fazenda Rio Grande.